DJ Funny Meets Shutdown. DJ Funny Meets Shutdown. DJ DJ Funny Meets GTA na casa. É só pra dizer que estamos aqui no estúdio Galáctico a bombar a mixtape. Inverno, inferno, não confundem com inverno. Yeah, pessoal. Yeah, daqui é o vosso boy Fando Guerra, a.k.a. DJ Fando Mix, o melhor beatmaker de Benguela, o único que não faz copy-paste, tudo natural, notas soltas. Yeah, estamos aqui. Yes, man! Semana nova, Mix Day, DJ Fando Mix, GTA. Yes, my nigga. Tamo junto. DJ Toyota Beat na casa. Bora pra aí, pessoal.